Coelho Diniz, sem comparação. Arroz é tipo um Pato Sul, só R$16,90. Macarrão Santa Amália é com ovos, só R$2,99. Tomate extra, banana caturra, abóbora moranga, pepino ou cebola extra, só R$1,99 o quilo. Uva vermelha bandeja, só R$2,99. Hambúrguer bovino entério, só R$0,49. Linguiça calabresa grossa perdigão, só R$12,99 o quilo. Guaraná Antártica Pet 1,5 litro, só R$2,79. Sabão em pote XLP mega embalagem 1,7 kg, só R$9,90. E tem Festival de Carnes Coelho Diniz. Carne fresca todos os dias, direto no balcão de nossos açougues. Coelho Diniz, sem comparação.